Olá, meu nome é Luísa. Estou concluindo o quarto ano do Ensino Fundamental 1 no Colégio São Bento. Vim falar a minha experiência durante a aula online. O ano de 2020 começou, conhecemos professores, amiguinhos, muitas pessoas. A pandemia começou e tudo mudou. O colégio buscou a melhor forma de ensino possível, a forma online. Então, tivemos trabalhinhos, provas, muitas coisas. Horários igual mesmo que a gente tinha na escola. A professora estava ali para ajudar a gente na tudo que a gente precisasse. Quem diria que a gente ia estudar dentro de casa? Fazer educação física, então? Ninguém imaginava. Tenho a agradecer todos os professores, funcionários, todas as pessoas que trabalharam muito para a nossa educação esse ano, tão diferente e difícil. Beijos, Colégio São Bento. O Colégio São Bento acolhe, assiste e educa. Feliz Natal!